Atenção internautas de todo o mundo, para o toque de 5 segundos. Alô gente amiga, começando mais um programa Sérgio Cruz aqui pela viamorena.com. No dia seguinte a diplomação do presidente eleito Jair Bolsonaro, seu vice-presidente o general Mourão, e coincidentemente no dia dos 70 anos da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Um dia muito importante, o mundo inteiro lembrou isso, o mundo inteiro comemorou. E aqui no Brasil há uma distorção muito grande com relação à consciência dos direitos humanos. É o único país do mundo onde há uma população que não entende bem a proposta, e a maioria, talvez até por falta de entender melhor, é contra os direitos humanos. A própria eleição do ano passado, deste ano, mostrou que a população não tinha o menor interesse em apoiar direitos humanos. Aliás, muita gente contra, né? Ah, os direitos humanos. Temos que defender o direito dos humanos, não dos direitos humanos e tal. Por quê? Porque os direitos humanos no Brasil foi circunscrito pela cultura popular como direito do preso. Então, como tem muita gente que não acha que preso não tem direito nenhum, porque cometeu um crime, foi para a cadeia, tem que pagar o crime e tal, então ele tem que morrer na cadeia. Então, todo mundo, ou pelo menos uma grande maioria das pessoas que se dizem entendidas neste país, é contra qualquer tipo de direito, é contra os direitos humanos. Por quê? Porque circunscreveu o entendimento do direito humano, direitos humanos, ao encarcerado. Quando, na verdade, o encarcerado é apenas um ser humano que tem direito de cidadania, como qualquer um outro, de acordo com a lei. Há uma série de restrições que cabe ao, né, que são aplicadas ao condenado, ao apenado, de modo que ele tem os direitos dele assegurados por lei, que não são os mesmos direitos que eu tenho como cidadão, que não estou preso, cidadão dito cidadão de bem, que tem muita gente do bem também que vai para a cadeia, comete um crime, de repente um crime cometeu contra ninguém. A maioria que comete crime não faz porque quis fazer o crime. Comete um crime, não conseguiu provar o contrário, está na cadeia. Quer dizer, a cadeia também tem gente de bem, não é só bandido, não. Não é só bandido que não é. Então, como os direitos humanos foram circunscritos, né, pela mídia mais ligada aos conservadores, como um grande mal, como coisa de comunista, aí o bicho pegou. E quem se aproveitou bem disso durante a campanha eleitoral se deu bem. Direitos humanos, não. Acabar com direitos. Inclusive, o presidente Bolsonaro queria extinguir o próprio Ministério dos Direitos Humanos, porque direitos humanos só defende bandido. É o entendimento que a própria escola deixou de passar às crianças, né? Ensinar para as crianças na escola os direitos humanos, quais são os direitos universais das pessoas. Não se ensina isso na escola hoje, que devia ensinar. É uma coisa muito esparsa, né? Então, prevalece essa,
inculcação aí de que direitos humanos é apenas aquele que defende o preso. Eu, por exemplo, faço parte de uma organização de direitos humanos que defende o idoso. Conheço gente que faz parte de organização que defende a criança. Conheço pessoas que fazem parte da organização que defende vítimas dos bandidos. Porque o direito, você tem que ir atrás dele, o direito vem atrás de você. Ah, você tem direito? Não, você vai atrás do seu direito. Quando você se sente prejudicado em seu direito, o que você faz? Você fica quieto? Espera que caia do céu? Não, você vai atrás. Eu tenho direito por isso. O preso tem a sua organização, geralmente composta por familiares do próprio preso, e que impõe, né, que tem lá suas ferramentas para impor o cumprimento da lei em benefício do preso. Tal. Não vamos aqui entrar no mérito do direito que o preso tem, o direito que o preso deixa de ter, porque tem uma lei que estabelece e acabou. É contra? Revoga a lei. É contra? Revoga a lei. Está aí agora, está todo o aparato popular de aprovação para revogar essas leis todas aí. Então, os direitos humanos não se resumem, e é bom que se esclareça isso para muitas pessoas que vão na conversa, né, achar que direitos humanos é uma coisa ruim. Direitos humanos, direito humano é aquilo que você tem como cidadão, seu direito. Direito à vida, direito ao ar, direito a falar o que pensa, direito de ir e vir, direito à informação. Falava ontem aqui e falei hoje no programa Boca do Povo. Hoje não tenho o monitorzinho aqui para eu ver, não tem. Né? Falava ontem na Boca do Povo. Hoje, né, falei sobre essa pendenga dos vereadores. Fizeram lá foi feito um movimento ontem, a televisão Morena entrou na parada, está aqui o Correio do Estado, todo mundo. Né? As redes sociais ontem tocaram esse dia inteiro, convidando gente para ir à Câmara Municipal para protestar contra o reajuste salarial dos vereadores. Não apareceu ninguém lá. Apareceu meia dúzia de pessoas, que muita gente disse que ia, terminou não indo. Então. O horário não é muito. Mas não foi porque não quis, né? Faz o barulho, quer dizer, fazer aqui na rede social termina sendo fácil. O problema é você tirar a pessoa de casa para ir lá protestar e tal. De repente, enfrentar a polícia. E é preciso explicar bem esse negócio do aumento dos vereadores. Vereador não está aumentando o salário do prefeito, nem o próprio salário, para essa legislatura. Esse aumento é para a legislatura seguinte, que começa em 2021. Então, de acordo com a Constituição e a lei orgânica do município, os vereadores, assim como em nível nacional, os senadores e deputados, em nível de Estado, a Assembleia Legislativa, aprovam o reajuste para a legislatura seguinte. Aprovam. O vereador atual não pode estabelecer seu próprio salário. Ele tem autonomia para tomar iniciativa para o próximo mandato do prefeito, dos vereadores. Se ele se reeleger, ele é beneficiado. Se perder, ele só dança. Agora, duas coisas, né, que acontecem que fica parecendo esperteza, né, e não deixa de ser. Primeira, as antecipações. Por que a Câmara Municipal antecipa
este reajuste? Por que não deixa esse reajuste para fazer à véspera, depois da eleição? Faz depois da eleição, entre a eleição e a posse da nova legislatura. Por que que a Câmara Municipal, por exemplo, tem que antecipar a eleição da mesa diretora? O mandato do atual presidente vence no final deste ano, para começar as duas sessões legislativas seguintes com a nova mesa. Mas a eleição já foi feita um ano antes. Quer dizer, o senhor João Rocha, presidente da Câmara Municipal até o final de 2018, presença na presidência, até o final do mandato. Por que essas antecipações? Por que não fazer a eleição quando termina o mandato da mesa? Eu não sei por quê, não sei por que essas antecipações, mas fica me parecendo uma espécie de esperteza que a população também não entende ou entende muito bem e parte para a contestação. No caso, por exemplo, do salário dos vereadores, tal, é coisa altamente contestada. Ainda mais agora, né, que dessa nova política onde não se dá a menor importância para o poder legislativo. O que, e os tempos, e nós temos que entender, gente, que os tempos são outros. Nós não vivemos mais há 20, 30 anos atrás, vivemos 20, 30, 40, 50 anos à frente. As coisas mudaram. Só alguns critérios, alguns privilégios, algumas prebendas, sinecuras que não mudaram. Por que que o deputado pode aumentar, reajustar o próprio salário e o trabalhador não pode fazer a mesma coisa? Por que que para aumentar o salário mínimo tem um critério, para aumentar o salário do deputado, do senador, é outro critério? Por que não se criar uma lei estabelecendo o critério técnico para reajuste salarial de senadores, deputados e vereadores? Que uma lei. Bom, daqui para frente, o salário do deputado, do vereador, do senador, vai ser reajustado de acordo com os mesmos critérios adotados para o reajuste do salário mínimo. E acaba essa coisa, esse direito que o parlamentar tem de reajustar o próprio salário. É claro, vai reajustar o máximo que puder. Se eu fosse reajustar meu próprio salário, eu reajustaria o máximo que eu pudesse, onde a vista alcançasse. Então isso aí tem que acabar. Isso aí é que tem que ter um fim. Já falei aqui no programa que eu não quero fazer nenhuma crítica, né, ao governo do Bolsonaro antes dele assumir. Ele vira presidente da República, né, de fato e de direito, caneta na mão e tal, passa a mandar, aí passa a ter, né, a gente pode criticar ou elogiar. No meu caso aqui, eu critico ou elogio. Se ele for bem como presidente da República, não tem problema. Vai ser, não sei em que vai mudar eu elogiando ou não, não muda nada, né, porque minha voz é muito fraquinha, mas vão juntando vozes fraquinhas até que termina fazendo uma voz grossa. Agora, tem algumas coisas que a gente não pode deixar de alertar, de se posicionar, para que a gente não receba mais depois a responsabilidade de aderir para algo que pode dar errado. Essa indicação dos ministros
alguns têm trazido muita preocupação. A mais recente foi essa aí do ministro do Meio Ambiente. O ministério que, a princípio, o governo falou em fechar, depois falou em incorporar ao Ministério da Agricultura, antes tivesse incorporado a indicar um cidadão como esse que está aí, né? Como é que é o nome dele mesmo? Fernando Salles, está aí? Não é entrevista não, rapaz, é um cartaz, uma propaganda aí, não tem. Tá. Esse cidadão aí, não sei como é o nome dele, Fernando Salles, né, que foi para o Ministério do Meio Ambiente, foi secretário do Meio Ambiente do governo do Alckmin, por pouco tempo, porque logo em seguida ele teve que se mudar, né, teve que deixar, desincompatibilizar para ser candidato a deputado federal. E foi candidato a deputado federal pelo Novo, Partido Novo. E ele tinha uma proposta tão violenta, né, que o próprio Partido Novo chegou a advertir, falou, olha, você não pode, esse tipo de propaganda aí, tem jeito, não pode, tal. Tinha uma propaganda que o número dele era 3.006, 30.06. Era a marca de uma munição, ou o calibre de uma munição de fuzil. Era o número dele. Tudo bem, não tem nada a ver, né? Eu vi muito candidato aí na eleição passada com 007, 140 e tal. São números que dizem alguma coisa, né, que está no consciente do eleitor. Como pode estar também esse 3006, que trabalha com, gosta de arma, munição, deve saber que é assim. Ele publica um anúncio, né, um panfleto, durante a campanha. Eu até tinha pedido para editar, para mostrar para o pessoal, onde a propaganda dele tem lá o nome dele, o número. Tem uma caixa de bala, né, de munição, com uma fotografia da munição 3006, e apontando para onde é que ele ia usar essa munição. Primeiro, na Javalis, né, Selvagens. Depois, com a esquerda e o MST. E mais embaixo tinha lá outras informações e tal. Como eu disse, o próprio Partido Novo fez uma advertência, que ele não podia aquilo ali, apologia ao crime e tal. Não sei se ele tirou a propaganda do ar e tal, mas esse aí foi printado e está aí nas redes sociais. Você abrindo aí, você vai ver a propaganda do cara. Fora as manifestações que ele tem feito aí, problema do clima. Um currículo adequado. Está na tela aí? Vanidade. Não. Javali. Esquerda MST. Esse que você está vendo aí, que o Edson está mostrando aí, ó, é o cartaz que está aí, que ele usou durante a campanha eleitoral. Aí quando ele começou a distribuir essa propaganda, deve ter colocado na internet. Aí o próprio Partido Novo, né, que é um partido de extrema direita, Partido Conservador, achou que era absurdo, como é que o cara ia fazer? E está aí, ó. Então ele se credenciou com este, e aí a minha preocupação, com esta sua proposta, se credenciou a ser ministro, né, tendo perdido a eleição para deputado federal. E nessa preocupação eu tenho que colocar, porque eu defendo o meio ambiente. Meio ambiente não é coisa de comunista. Reforma agrária não é coisa de comunista. Eu não sou comunista porque sou contra a ditadura.
e inclusive a ditadura do proletariado. E reforma agrária, reforma não é coisa de comunista. Comunista não faz reforma, comunista faz revolução. Diferente do capitalismo. Reforma agrária é coisa de capitalista. É a distribuição da terra para a agricultura familiar. Aí criou-se esse mito, né, de que a reforma agrária é coisa de comunista. Você viu a reforma agrária? Toma a terra dos outros. Ninguém toma a terra de ninguém. No Brasil não há notícia de que um palmo de terra tenha sido tomado de fazendeiro para fazer reforma agrária. Não há essa informação. Ah, não, tomaram a fazenda do seu tal para fazer... Mentira, não se tomou nenhum palmo de terra para se fazer reforma agrária no Brasil, pelo menos de 85 para cá. Todas as terras foram alienadas, foram adquiridas através de licitação. O INCRA foi lá, comprou a terra, pagou a terra. Houve, inclusive, muita negociata de terra aí do INCRA, que o Sérgio Moro precisa levantar agora como ministro da Justiça e Segurança Pública. Levantar isso, né, para saber as negociatas da vida, quem foi que fez a negociata, quem se beneficiou com as negociatas, houve inclusive isso. Melhor negócio que tinha, que teve aqui no Mato Grosso do Sul, no governo do Lula e da Dilma e do Fernando Henrique Cardoso, foi vender terra para o INCRA. Venderam muita terra improdutiva e imprestável, foram vendidas. Aliás, uma das coisas que mais me frustrou no governo do PT foi não ter feito a reforma agrária. Não fez, agora não vão fazer mais nunca. A grande oportunidade que o Brasil teve de ter a reforma agrária foi exatamente com o governo mais ligado aos movimentos sociais. Não fez. Não fez por quê? Para atender o interesse imediato do MST, da CUT Rural, da FETAGRA, etc. Porque esses movimentos são parasitários da reforma agrária. Eles vivem em função disso, em função de reivindicar a reforma agrária. Mas contra a reforma agrária. Sabe que o dia que sai a reforma agrária, acaba o movimento. Então é preciso o meio ambiente. Política ambiental também não é coisa de esquerda, também não é coisa de comunista. Política ambiental é uma coisa da consciência das pessoas. Aliás, a política ambiental não precisava nem de ministério, bastava colocar a polícia, né, para vigiar, para fazer valer as leis, porque a maioria dos proprietários rurais no Brasil, grandes e pequenos, tem consciência ecológica, sabe que não pode entupir a mina, sabe que não pode deixar o gado pisotear a mina d'água, sabe disso, sabe que não pode desmatar, que não pode tirar a mata ciliar, porque o rio seca, sabe de tudo isso. Então, sabendo disso, e não é isso aí, não é doutrina, não. Não é doutrina, não tem nada de doutrina. Isso é tecnicamente comprovado. O desmatamento afasta a formação de nuvens, né? Afasta a chuva. Desmatar a Amazônia, e este é o grande temor, né, daqueles que vão ter aí um ministro frouxo, né, do meio ambiente, é a devastação da Amazônia. É a depredação do Pantanal. Se hoje, com leis rigorosas,
tanto leis da União como leis do Estado e leis dos municípios, já existe uma devastação deliberada da Amazônia e do Pantanal e da região de Bonito. Imagine se você liberar isso aí. Não afrouxe. Facilita as licenças. O que que é facilitar a licença? É abrir, é liberar, é deixar solto. Se você... O que que é acabar com a indústria da multa? É permitir. Não, pode cometer o crime. Acabou a multa, não tem indústria da multa, acabou a multa. Porque o que se faz hoje em matéria de multa é em conformidade com a lei. O fiscal vai lá e multa. E mesmo com todo este empenho, tanto do IBAMA, como do Instituto Chico Mendes, como do IMASU, e todos os órgãos de preservação e de fiscalização, a coisa desandou, aumentou o desmatamento no Brasil, particularmente na Amazônia. Imagina você, a hora que liberar tudo isso aí. Agora, o que vai acontecer na hora que liberar é que vai ser um surto de desenvolvimento. Se vai abrir a Amazônia, vai acontecer o que aconteceu no norte de Mato Grosso, que tem amazônico também, e que o pessoal, Blairo Maggi principalmente, tratou de derrubar e transformar, transformou aquilo ali, cidades em cima de cidade e tal. Houve um desenvolvimento. Houve, não tem, inegável, como houve no norte do Paraná. E talvez seja esta a política que está sendo projetada para o Brasil, em cima daquilo que pensa o Trump, né? Não, porque não podemos explorar o carvão? Ah, porque o carvão faz mal à saúde, não tem problema. Faz mal à saúde, mas nós vamos criar aqui um parque industrial maior, vamos. Então pode ser esse o pensamento, eu não estou plenamente convencido de que esta é a solução. Mas pode ser esse, pode dar certo. A curto prazo, a médio prazo. Agora, o Fausto Mato Grosso, do PPS, antigo PCB, tinha uma... fez um estudo, né, que ele... tem um grupo aqui de estudos em Campo Grande, e tem uma tese que ele defende, e que eu tenho procurado me aprofundar, de que o pensamento atual é um pensamento extremamente imediatista. A população hoje, quando eu falo população, a maioria, o eleitor de hoje, não está nem um pouco preocupado com aquilo que aconteceu ontem, e muito menos preocupado com aquilo que vai acontecer amanhã. Está muito mais preocupado com aquilo que vai acontecer hoje. E que se resume mais em lucratividade. Aquilo que dá lucro, então. Voltando aos velhos tempos, quando o pessoal fala, eu não vou plantar essa árvore, jogar essa semente aqui, porque eu não vou alcançar essa árvore. Não vou comer o fruto dessa árvore, não vou desfrutar a sombra dessa árvore, porque eu vou morrer antes dela crescer. Então, com essa mentalidade, o pessoal nem plantava. Mudou isso, né? Mudou isso, foi mudando. E demorou muito a mudar para na escola explicar a criança que tem que plantar, que tem que preservar e tal. Hoje a mentalidade é outra, a mentalidade é do motosserra. É derrubar, não é de preservar. Segundo a tese do Fausto Mato Grosso, na qual eu estou me aprofundando para ter uma ideia concreta. Eu tenho ainda dúvidas com relação a um pensamento de futuro embutido nesse imediatismo. Possível até que tenha. Bem, no programa de hoje, eu vou mostrar no segundo bloco o discurso do Bolsonaro ontem na diplomação.
O Bolsonaro, eu tenho acompanhado, eu tenho gostado do discurso dele, porque ele tem conseguido quebrar um pouco, né, daquele medo que ele incutia. Não medo, ah, o que é o medo, vai vir aí, não sei o que, medo, o mal que ele possa fazer para mim, não, absolutamente. Estou vacinado. Mas o que possa representar de atraso, né, no desenvolvimento do país, isso é uma preocupação. O discurso dele, muitas vezes, e o de ontem foi, fugiu muito daquilo que que a gente tem como prática, daquilo que ele possa vir a praticar. Ele ontem voltou a reatar o compromisso com o voto, o compromisso com a democracia. E é isso, a mim, quem me conhece sabe, que eu defendo exatamente a democracia. Seja a democracia com direita, a democracia com esquerda, mas a democracia que respeita a Constituição. Porque a Constituição brasileira, ela não é a Constituição marxista, não é a Constituição fascista, ela é uma Constituição social-democrata. É uma Constituição que representa o pensamento da população brasileira, ou pelo menos de sua maioria. É uma Constituição ideal. Não é diferente da Constituição do Japão, da Constituição da Alemanha, da Constituição da França, do Canadá, dos Estados Unidos, de Constituição de países democratas que cresceram porque são países democratas. Então, eu defendo isso. Sendo Bolsonaro respeitador da Constituição, é claro que ele vai ter um parceiro, né, durante todo o mandato dele defendendo, até porque os maiores adversários do Bolsonaro, eu tenho falado aqui, não estão na oposição oficial, estão dentro do próprio bolsonarismo. Ali ele vai entrar, tem choque, né, com os militares, choque com o pessoal, os intervencionistas, os ruralistas. Quando ele falar em privatização, e ele já está fazendo ressalva, privativa isso, por quê? Dentro do bolsonarismo, existem aqueles que são a favor da privatização, mas existem aqueles que são contra a privatização. Os militares, por exemplo, são contra, eles vêm com muita ressalva, né? Espera aí, que foi quem mais criou a empresa pública no Brasil foram os militares quando estiveram no poder. E eu não vi até agora nenhuma manifestação de militar contra a empresa pública, a favor de privatização. Então, ele tem que ter muito cuidado mais com os próprios companheiros, com o fogo amigo, do que com os adversários, porque os adversários vão fazer oposição mesmo. Agora, a imprensa, que ele, né, entra em choque toda hora, vai fazer a imprensa com ele na presidência, como fez no tempo do Lula, como fez no tempo do Fernando Henrique. Não vai ser uma imprensa servil, que nunca foi, a imprensa brasileira nunca foi servil, mesmo quando, no tempo da censura. E eu me lembro bem que jornais como o Estado de São Paulo, Folha de São Paulo, principalmente o Estado de São Paulo, que foram perseguidos pelo regime da ditadura militar e que, a princípio, apoiaram a ditadura militar, mas quiseram manter a sua linha de jornalismo profissional independente, sofreram demais por causa disso. Me lembro da posição da Folha de São Paulo, por exemplo, contra o governo do Lula, contra o governo da Dilma, a favor do impeachment. A imprensa toda foi a favor do impeachment, a grande imprensa nacional. Por quê? Porque não concordava com o governo. Agora, não concordar com o governo e criticar o governo com fundamento é o que a imprensa deve fazer. Não vão condenar a Rede Globo, condenar a Folha de São Paulo, não. Estão fazendo de acordo com a conveniência profissional. Não tem nenhuma notícia dada que eu tenha visto na Folha de São Paulo ou na Rede Globo que não possa ser comprovada. E se pode ser comprovada, está correto, está certo. O governo tem que... Eu tenho dito aí para o pessoal do Bolsonaro que o Bolsonaro agora é vidraça. A pedra agora está na mão dos outros, naqueles que eles, quando
quando os que eram vidraça, quando eles atiravam. Agora está na hora de mostrar, porque o Lula também era uma beleza, né? O Lula, quando entrou no governo, era contra a corrupção, contra a imoralidade, o PT foi para a rua para pedir ética na política, o pessoal pintou a cara e tal. Depois que assumiu o poder, viveu essa merda que foi o governo do Lula e da Dilma, do ponto de vista da ética e da moral. Porque tem que ressaltar que o governo do Lula, do ponto de vista da economia, foi muito bom. Pecou apenas, então somente, e pecou demais para mim, nessa roubadeira que foi estabelecida durante o governo. Bem, então o discurso do Bolsonaro, depois do tempo em Brasília e em Mato Grosso do Sul. Para quem sempre quis ser mãe, ter um filho representa um dos maiores presentes que poderíamos ganhar. Doar leite materno é um ato voluntário. Muitas crianças prematuras, de baixo peso, internadas e que não podem ser alimentadas diretamente no seio da mãe, esperam por isso para se desenvolverem de forma saudável. Sua doação pode ajudar a mudar a vida desses bebês. Se você pode, faça a sua doação. Procure um banco de leite humano. Qualquer quantidade é importante. Pois é, voltando com o programa Sérgio Cruz aqui pela Memorana.com, eu sei que você já ouviu pelo menos 50 vezes esse discurso, mas é bom ouvir você que votou no Bolsonaro, você que não votou no Bolsonaro, sobretudo o compromisso que ele assumiu ontem, eu acho democrático e muito bem colocado, de governar para o Brasil inteiro. Tem muita gente aí ligada ao Bolsonaro, que acha que quem não votou no Bolsonaro não deve ser governado pelo Bolsonaro e nem pode criticar o governo do Bolsonaro. Ele não tem nada a ver, né? Ele não é o governo dos bolsonaristas, ele é o governo de todos os brasileiros. Isso ele assumiu ontem, né? Quando disse que vai governar para 210 milhões de brasileiros. E vai mesmo, até porque os 210 milhões de brasileiros, mesmo aqueles que não votaram nele, pagam imposto para garantir o salário dele, o salário dos deputados, dos senadores, para garantir as obras de infraestrutura que ele vai fazer, para garantir a saúde. Então, o fato de eu não ter votado no Bolsonaro não me isenta de pagar imposto. Eu tenho que pagar imposto do mesmo jeito. Eu vou pagar. Se eu não pagar, eu vou ser inadimplente. Então, todo mundo vai pagar imposto. Quem não paga imposto direto, paga o chamado imposto indireto, todo mundo paga. Então, todo mundo paga, tem o dever de pagar, todo mundo tem o direito de cobrar. Seja ele da direita, da esquerda, do centro, do canto, de onde quiser, eu cobro. Todo mundo sabe da minha posição, porque eu não votei no Bolsonaro. Sabe também que eu previ a vitória do Bolsonaro logo que na sua candidatura dele, eu sabia que ele ia ganhar a eleição. Poderia, como outro, muitos oportunistas, embarcar aí na canoa do Bolsonaro, não o fiz, né? Porque eu não vou violentar nenhum princípio ideológico que eu tenho.
Mas o presidente da República, achei bom quando ele saiu candidato, porque ele garantiu a eleição, porque se ele não tivesse saído candidato e tivesse entrado no movimento do intervencionismo, é claro que não teria havido eleição, porque ele é muito forte, provou na eleição isso aí. Então, a democracia deve muito ao Jair Bolsonaro. E o Jair Bolsonaro deve muito à democracia, porque se não fosse a democracia, ele não teria chegado ao governo. Vamos então ouvir o discurso de diplomação do presidente eleito Jair Messias Bolsonaro. Senhora ministra Rosa Weber, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, por intermédio de quem cumprimento os ministros do Tribunal Superior Eleitoral. Senador Fernando Collor de Mello, ex-presidente da República. General Milton Mourão, vice-presidente da República, eleito. E senhora Paula Mourão. Senador Eunício Oliveira, presidente do Senado Federal. Deputado Rodrigo Maia, meu companheiro, presidente da Câmara dos Deputados. Senhor ministro Luiz Fux, vice-presidente do Supremo Tribunal Federal, por intermédio de quem cumprimento os ministros do Supremo Tribunal Federal aqui presentes. Senhoras e senhores, ministros de Estado, comandantes de força, almirante de esquadra, Leal Ferreira, comandante da Marinha. General de Exército, Vilas Boas, comandante do Exército. Tenente Brigadeiro do Ar, Nivaldo Rossato, comandante da Aeronáutica. Senhora Raquel Dodge, Procuradora-Geral da República e Procuradora-Geral Eleitoral. Senhoras e senhores parlamentares, senhoras e senhores presidentes de tribunais superiores, senhor Cláudio Lamacha, presidente do Conselho da Ordem dos Advogados do Brasil. Também agradeço a minha esposa Michele, meus filhos e minha filha, que representam toda a família. Senhoras e senhores, em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por estar vivo e também agradecer a Deus por essa missão à frente do Executivo. Tenho certeza que ao lado dele venceremos os obstáculos. Parabenizo aqui a família da Justiça Eleitoral pelo extraordinário trabalho realizado nas eleições de outubro do corrente ano. A cada um de vocês, integrantes do TSE, dos Tribunais Regionais Eleitorais, das Forças Armadas e do Serviço Exterior Brasileiro, mesários, voluntários e tantos outros cidadãos que participaram das eleições, expresso meu muito obrigado e o meu reconhecimento por essa demonstração de civismo e amor ao Brasil. Hoje, eu e meu contemporâneo, general Hamilton Mourão, recebemos os diplomas que nos habilitam à investidura nos cargos de presidente e vice-presidente da República. Trata-se do reconhecimento de que o povo escolheu seus representantes em eleições livres e justas, como determina a nossa Constituição. Não poderia estar mais honrado com a confiança demonstrada pelo povo brasileiro. Essa vitória não é só minha. O caminho que me trouxe aqui foi longo e nem sempre foi fácil. Durante a minha vida pública, como militar, vereador e deputado federal, sempre me pautei pela defesa dos valores da família, pelos interesses do Brasil e pela soberania nacional. Orientei a plataforma da minha campanha à Presidente da República pela defesa desses valores. A todos aqueles que me apoiaram e que confiaram em minha capacidade de lutar em favor do Brasil, o meu muito obrigado. Agradeço com carinho a minha família, a minha mãe Olinda, ainda viva, com 91 anos de idade, minha esposa Michele, meus filhos Flávio, Carlos, Eduardo, Renan e a minha querida filha Laura. Nada disso teria sido possível sem o amor e o apoio incondicional de vocês. Agradeço também a todos que acreditaram e que estiveram comigo desde o início da minha trajetória, nos momentos felizes, mas sobretudo nos momentos difíceis. Essa vitória é de todos nós. Agradeço muito especialmente aos mais de 57 milhões de brasileiros que honraram com o seu voto.
aos que não me apoiaram, peço sua confiança para construirmos juntos um futuro melhor para o nosso país. A partir de 1º de janeiro, serei o presidente dos 210 milhões de brasileiros. Governarei em benefício de todos, sem distinção de origem social, raça, sexo, cor, idade ou religião. Com humildade, coragem e perseverança, e tendo fé em Deus para iluminar minhas decisões, me dedicarei dia e noite ao objetivo que nos une: a construção de um Brasil próspero, justo, seguro e que ocupe o lugar que lhe cabe entre as grandes nações do mundo. Esse é o nosso norte. Esse é o nosso compromisso. Senhoras e senhores, somos uma das maiores democracias do mundo. 120 milhões de brasileiros compareceram às urnas de forma pacífica e ordeira. Respondemos ao dever cívico do voto e com serenidade e responsabilidade. Nós, brasileiros, devemos nos orgulhar dessa conquista. Em um momento de profundas incertezas, em várias partes do globo, somos um exemplo de que a transformação pelo voto popular é possível. Esse processo é irreversível. Nosso compromisso com a soberania do voto popular é inquebrantável. Senhoras e senhores, os desejos de mudança foram expressos de forma clara nas eleições. A população quer paz e prosperidade, sem abdicar dos valores que caracterizam o povo brasileiro. Nossa gente é trabalhadora, constituída por homens e mulheres, por mães e pais, que criam seus filhos com suor e dedicação, tendo todos a esperança de uma vida digna. Gente que não mede esforços para obter o sustento de seus familiares. Gente que precisa de um governo que garanta condições adequadas para desenvolver seu potencial com liberdade e criatividade. A construção de uma nação mais justa e desenvolvida requer uma ruptura com práticas que historicamente retardaram o nosso progresso. Não mais a corrupção, não mais a violência, não mais as mentiras, não mais manipulação ideológica, não mais submissão do nosso destino a interesses alheios, não mais mediocridade complacente em detrimento do nosso desenvolvimento. Todos conhecemos a pauta histórica de reivindicações da população brasileira: segurança pública e combate ao crime, igualdade de oportunidade com respeito ao mérito e ao esforço individual. Todos sabemos disso, mas ainda não conseguimos oferecer à população o que lhe cabe, por dever do Estado. Sempre no marco da Constituição Federal, nosso dever é transformar esses anseios em realidade. Nossa obrigação é oferecer um Estado eficiente que faça valer a pena os impostos pagos pelo contribuinte. Nossa obrigação é garantir que os brasileiros regressem a seus lares em segurança após um dia de trabalho. Nosso dever é oferecer condições para que o empreendedor crie empregos e gere renda ao trabalhador. Tenho plena consciência dos desafios que se colocam diante de nós. Sem subestimá-los, trabalharei com afinco para que, daqui a 4 anos, possamos olhar para trás, com orgulho, pelo caminho trilhado, em benefício do nosso amado Brasil. Senhoras e senhores, vivenciamos um novo tempo. As eleições de outubro revelaram uma realidade distinta das práticas do passado. O poder popular não precisa mais de intermediação. As novas tecnologias permitiram uma relação direta entre o eleitor e seus representantes. Nesse novo ambiente, a crença na liberdade é a melhor garantia de respeito aos altos ideais que balizam nossa Constituição. Diferenças são inerentes a uma sociedade múltipla e complexa como a nossa, mas jamais devemos afastar dos ideais que nos unem: o amor à pátria e o compromisso com a construção de um presente de paz e de futuro mais próximo. Senhora ministra Rosa Weber, senhores ministros do TSE, senhoras e senhores, que esse trabalho coletivo que garantiu a legitimidade do processo eleitoral seja um exemplo da união em prol do Brasil.
com o apoio e o engajamento de todos, vamos resgatar o orgulho de ser brasileiro. Vamos resgatar o orgulho pelas cores da nossa bandeira e pela força do nosso hino. Porque temos a certeza de que este país tem como destino a prosperidade e a paz. O Brasil deve estar acima de tudo. Que Deus abençoe nosso país e a todos nós brasileiros. Meu muito obrigado a todos.